Então, ó, nós, nós vamos trabalhar com, com a superação de três travas. A primeira trava é a trava cognitiva, porque ela é um sintoma. Então, ao, ao longo das nossas aulas, dos nossos encontros, nós vamos diagnosticar aqui certas afirmações, certas perguntas que é, expressam algum problema. É, alguma distorção de visão do mundo, de novo, né? não estou dizendo que ninguém aqui é burro, estou falando de trava cognitiva, de algo na sua forma de ver o um problema que está dificultando o seu aprendizado. É, é disso que se tratam as travas cognitivas. Tá? E elas são apenas sintomas. Sintomas de quê? De travas conceituais. Ou seja, coisas que foram é, recebidas de forma distorcida e que causaram essa distorção. Então nós vamos trabalhar isso também. Com o objetivo de liberado aí, é, a, a, liberado da, da, da trava cognitiva e da trava conceitual, né? superada essa fase, a gente poder utilizar com Uh, com desenvoltura, o um método. Mas, sem essas duas, nós vamos lidar, sem essas duas uh, superações, nós vamos lidar com travas que fazem com que a gente evite ou uh, postergue ou, enfim, se esquive de uma forma de encarar problemas com o método. Então, são as travas metodológicas. Aquelas coisas que a gente colocou na cabeça, por conceitos errados ou cognição distorcida. Né, de que uh, uh, não vale a pena ou porque, enfim, não há motivação para trabalhar com o método. Enquanto que o próprio método é a medicação da doença, da trava conceitual e manifesta, manifesta com sintomas de travas cognitivas. Então, o método tem duas funções. Primeiro, o método vem para curar ou ajudar a superar as duas outras travas conceituais e cognitivas, mas ao mesmo tempo vem para, é, para minimizar o efeito dessas travas enquanto a gente ainda não superou. Então você ainda vai ter algumas dificuldades de pensar da forma que seria mais interessante ou da forma mais adequada à realidade do funcionamento do Shell, mas trabalhando com o método, isso é secundário. O método vai te mostrar como as coisas funcionam e vai gerar o conhecimento, produzir o conhecimento necessário para que você mesmo, com o seu tempo, a gente não vai cobrar isso, né? Com o seu tempo, com o seu momento certo, vá superando as outras travas, tá certo? Isso é muito importante. Então, só para dar uns exemplos, ó, trava cognitiva, né? Comando do Linux, existe comando do Linux? É muito comum isso. E é a forma como chega até você. Né? Todo mundo fala comando lixo, por que você não vai falar? Então é, não deveria falar, porque ninguém deveria falar dessa forma. Basicamente a ideia é essa: comando do livro, o livro não tem comandos. O que é um comando no final das contas? A gente já falou isso. Acho que a essa altura alguns de vocês já podem definir comando para mim. Nós já dissemos isso aqui hoje. O que é um comando? Vamos voltar aqui. LS é um comando? Voltando aqui, foi quando a gente começou essa conversa. Está vendo como é difícil de superar essas travas? LS é um comando? O que foi que eu digitei aqui? É o quê? O que eu quero que o Shell faça. Porque comando só faz sentido se tem alguém comandando. Ah. Comando é o que você quer que o sistema faça. Isso é comando. LS é uma implementação na linguagem do Shell ou da linguagem que o Shell é capaz de interpretar, daquilo que eu quero que o sistema faça. Como o Edson falou, é o, é, o comando é o que eu quero. Eu traduzo isso para o Shell é, linguagem, para a linguagem que o Shell é capaz de interpretar. Então comando é o que a gente quer fazer. Gente, preste atenção nisso porque dizer que comando é LS, que comando é o que está naquelas tabelinhas, que não tem nada além de sintaxes. As tabelinhas de comandos no Linux não tem nada além de sintaxes. Não tem nenhum comando ali, porque para ser comando tem que ter vontade de alguém. E a vontade de quem? Do Linux? De quem é essa vontade? Como que vocês vão emancipar, vão se emancipar na, na profissão que seja, ou até como utilizadores de Shell, se vocês não conseguem visualizar, se visualizar, na posição de quem está dando os comandos. Então, comando é o que sai de você. Comando é o que você quer fazer. Como você vai escrever isso de uma forma que o Shell entende? É outro problema. A gente vai chamar isso, essa linha, a linha toda. Pode ser apenas ls, mas pode ser ls -la, pipe, qualquer coisa aqui. Isso tudo é o seu comando. Aqui eu posso ter coisas que são homônimas, não? ou seja, têm o mesmo nome, como por exemplo, comandos internos do shell. Comandos compostos, complexos, simples, que são conceitos diferentes, mas não querem dizer o que é comando. Comando é o que você quer fazer. E se você não sabe o que quer, o que, que você complementa aí quando é, você. A, é... É, quando você não sabe o que quer, você é onde que vai no Google e pesquisa por um, alguma. Né, algum comando de outra pessoa. É, é pois, é, pois é. Você delegou a sua autonomia. Olha que, que importante é você entender que comando é o que você quer. Esse é o mais básico, a partir de agora. Eu não quero ninguém dizendo que é. É claro, coloquialmente, a gente vai entender, mas depois que ficar firme isso... Beleza, só não propaguem essa ideia mais. Comandos do Linux. Qual é o comando que faz tal coisa? Comando que faz tal coisa é o que você disse, que é a coisa que você quer que seja feita. Como que, o que você quer saber não é comando, mas como implementar o seu comando. É uma, O que você escreve é a implementação da sua vontade. É, é a expressão da sua vontade na forma que o Shell é capaz de interpretar. É uma sintaxe. Pode ser utilizando programas ou não, viu, Marcondes? Por isso que é importante de a gente é, parar de, também de associar que tudo é invocação de programas, tá? é, no, no, no momento em que você escreve uma linha de comando, a sua preocupação é o shell, é, é que o shell entenda, seja capaz de entender o que você quer, que você definiu antes de, de botar a mão no teclado, tá? Isso é essencial. E a propagação cultural, né? Popular. É, de comando do Linux, essa expressão tira da gente o poder, tira da gente a autonomia, tira da gente a liberdade de decidir o que fazer ou de se responsabilizar até pelos erros. O que é muito interessante, porque você pode culpar: ah, o Shell, é, um, achei um bug no Bash, ele não está fazendo o que eu quero que ele faça. Enfim, entendeu como é que é, é o exemplo de, de trava cognitiva é essa, achar que comando não é o que você quer, é o que o, o sistema quer, o que alguém quer, o que está numa tabela. E muito menos do Linux, porque, em geral, quando a gente escreve uma linha de comando, essa linha de comando escrita no GNU é a mesma linha escrita em um Solaris, que não usa Linux, escrita em um BSD que não usa kernel Linux, escrita em Illumina um, que também não usa kernel Linux, escrita em um GIX, que usa o Linux livre, que é um é derivado do Linux, é, é, enfim. Não é sequer do Linux. Agora, e o Linux não tem comandos, como o Guilherme estava falando. O Linux oferece para o Shell para você usar através do Shell uma API. Né? Todo mundo sabe que é API, né? Uma interface de programação. No momento que eu estou digitando o ls, o Shell vai preparar tudo para Enter, claro, né? Vai preparar tudo para fazer chamadas de função. No caso, uma chamada clone para que há, seja criado um novo processo para execução do LS. A gente vai ver isso com calma aí quando tiver oportunidade ou fora do horário dos nossos encontros, sempre que vocês quiserem. E tem um exemplo aqui muito interessante, né? Que, é, olha aqui, que isso é muito comum, principalmente lá no, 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 dos primeiros 10 anos desse nosso século, né? Com o advento do Ubuntu, isso aqui estava tudo quanto é blog, daqueles tipo assim, né? É, como fazer tal coisa no Ubuntu. Aí vinha sudo apt-get update e, e sudo apt-get upgrade. Isso vinha anunciado como o comando para atualizar o Ubuntu. Isso aqui é um comando para a, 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 atualizar o Ubuntu? Além desse aspecto, tem outro. Isso aqui é um comando ou é um procedimento escrito na forma de uma linha de comando que é diferente de comando? É um procedimento. Eu, inclusive, eu tenho dois comandos. Se a gente for pensar em linhas de comando, eu tenho dois comandos aqui sendo executados, não um só. Veja, sudo apt update é a forma que a gente escreve o procedimento, o processo. A, a gente traduz o comando que é o quê? atualize o cachê de pacotes do, meu, do, do sistema do sistema Debian ou Debian, enfim, do meu sistema. Eu estou no Debian, isso está implícito. Então, ó, verifique atualizações é, disponíveis. Esse é o meu comando. Como que eu escrevo isso no Debian? no Debian? sudo apt update. Aí ele vai executar isso aqui. O Shell vai providenciar a execução desse programa apt com privilégios de usuário root, etc. E com o comando interno do apt, que é a opção interna de update. Ou seja, ele só quer fazer a verificação de atualizações. Este é um processo. De um procedimento. Qual é o outro processo desse mesmo procedimento? Sudo apt upgrade, não é verdade? Isso aqui é um outro comando que eu estou passando para o shell e traduzindo dessa forma: ó. sudo apt upgrade é como se eu estivesse dizendo para o shell, eu quero aplicar as atualizações disponíveis no meu sistema. Na, a forma de, de, de fazer isso no Debian é através do programa apt com a opção upgrade, não é verdade? É um segundo processo e eles estão numa mesma linha, o que é perfeitamente normal. Nós fizemos ls pipe Cat, por exemplo, isso é normal. Eles estão sendo encadeados por esses símbolos aqui, que é o ee é, comercial, né? São dois ezinhos comerciais. Isso aqui, alguém sabe o que é? É um operador. Que tipo de operador? De quem é esse operador? É do shell. É do shell. Muito bem. O que é este operador em específico? Operador de que? É um operador de controle, mas não é de um controle específico. É, por exemplo, ponto e vírgula é um operador de controle. E, e também é um operador de controle. Mas isso não vem ao ponto. A questão aqui é o que significa esse EE. Ele é um operador de encadeamento condicional. A palavra que alguém falou aí, concatenação, talvez fosse encadeamento, né? porque estamos encadeando comandos condicionalmente. Evidentemente, já estou me permitindo dizer comandos em relação àquilo que nós digitamos, né? porque é a nossa expressão. Se não tiver expressão de vontade, não é comando nenhum. E é o que acontece quando alguém pega essa linha e copia e cola no seu próprio. Computador. Uh, se não sabe o que faz, se não sabe o que está envolvido aqui, é óbvio que pode ter problemas. Está confiando cegamente na, na pessoa que escreveu isso, na autoridade de terceiros, ou seja, está delegando autoridade. Olha quanta submissão! O quanto a gente aceita se submeter à autoridade de terceiros, à vontade de terceiros, porque comando é vontade, então é a vontade de outros. E aí, Vai copiar e colar aqui e vai dizer: Ah, esse é o comando para atualizar. Não, não é comando nenhum, você não tem vontade, não tem comando. Então, ó, esse operador vai condicionar a execução do segundo processo, do nosso procedimento de atualização, ao estado de saída do processo anterior. Ou seja, se eu não tiver erros aqui na execução desta linha de comando, sudo apt update. Eu posso, o shell vai permitir a execução do comando seguinte do processo seguinte. Este operador condiciona a execução do processo seguinte a, ao estado de saída, ao estado de término do processo anterior. Então o shell vai monitorar esses dois esse primeiro processo para decidir se vai deixar ou não que o próximo seja executado. Olha o que a gente falando de programação, estrutura condicional, né? E quem está sendo programado? O próprio Shell, porque a gente está dizendo aqui, ó, Shell fica monitorando a saída do primeiro comando, do primeiro processo, no caso. A gente pode falar comandos. Veja, o meu problema não é com a gente dizer comandos. É a gente, é a ideia que a gente traz quando diz comandos. Isso é que é o problema. É você achar que o comando não é seu. Que a vontade não é sua, que você não tem participação nenhuma, que você é o inocente útil ali na jogada. Essa postura é que precisa ser vencida. A partir do momento que você vence, esse é um comando, esse é outro, a, a linguagem flui. Mas enquanto a gente está no ambiente, vamos dizer assim, é, de, faz de conta que a gente está num hospital, numa UTI. Né, tratando um determinado uma determinada condição e precisa se isolar momentaneamente de alguns fatores externos que podem preju prejudicar a nossa recuperação. Esse é o, o, essa é a visão que a gente tem que ter nesse momento. Falar comandos do Linux, vocês que estão chegando agora, estão dando de cara com essa mudança de paradigmas, a, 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 cheio das redes, resistências produzidas pelo que vocês previamente conheciam, é, é claro que isso é prejudicial. É, então, isso é que é o ponto. Não é que na é comunicação, ó, o primeiro comando, o segundo comando. É, tudo bem, a gente até sabe que é comando porque é a tradução da nossa vontade da linguagem do Shell. Então tá tudo certo a gente chamar de comando. Então, é, o, o fato do cara colocar isso lá no blog dele, durante décadas, que isso é o comando. É o que causa isso que a gente está vendo hoje, está discutindo hoje. Inclusive se ele falasse que isso é um procedimento, a pessoa saberia. Ó, por enquanto eu só quero atualizar e ver se tem alguma novidade no meu, no meu repositório, no meus pro, na lista de programas instalados, né, de pacotes instalados. Uh, posso deixar para atualizar um outro momento. Mas vendo isso aqui, ah não, é tudo tem que ser feito dessa forma e da mesma forma eu poderia. Não, agora eu quero fazer a atualização do, dos pacotes. E vendo isso daqui, a gente acha, e isso é um fato, tá? Eu contei essa história aqui no outro curso e vou contar para vocês. Tem muita gente que acha que EE faz parte do comando do programa do, do Debian, é, no caso do APT, que seria um argumento do APT. Tem gente que acredita que o operador faz parte daquilo que você está executando, do programa que você está invocando, da ferramenta que você está utilizando. Um exemplo disso aconteceu. Eu, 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 isso é real, tá? Eu estava lá no Twitter e vi uma, uma mensagem. Aliás, muito bem, uma pergunta muito bem feita, uma pergunta extremamente válida e que serviu de oportunidade para falar sobre isso. Eu não trabalho com containers, eu não entendo nada disso, mas eu sei que você tem lá o container, você tem comandos, né? Então tem lá um servidor, um serviço que você precisa subir. Aí você dá lá, eu vou chamar aqui de comando, mas nós já sabemos, né? E aí você pode fazer. Vou colocar aqui comando serviço 1 um, e, e comando serviço 2. Tá? Digamos que você tenha lá, leu no manual que você para subir dois serviços. Faltou o um R aqui, né? Para subir dois serviços, você pode fazer dessa forma. Legal? E, evidentemente, isso foi passado como um comando, não como um procedimento, como um processo. Então, aí é que vem a dificuldade. E aí, a outra forma que aparecia lá, era basicamente a mesma, só que com um ezinho apenas. O que o, o, a pessoa estava questionando no Twitter, com muita razão, era o seguinte, olha, eu estou com, com essas duas linhas aqui, né, com esses dois comandos, do, do meu aí ele fala comando do sei lá do serviço do container qualquer né e quando eu executo para subir o servidor um o serviço um e o serviço dois com o ee no meio o serviço dois só sobe quando o serviço um termina mas se eu fizer com um ezinho só o serviço dois é iniciado ao mesmo tempo do serviço um por que isso acontece então a pessoa entendeu que tinha um problema mas olha só o complemento dele que esse foi o revelador foi que ele pesquisou, e eu acredito que ele pesquisou muito no manual do programa que ele usa para gerenciar os serviços. E não achou nada sobre essa opção EE, e, ou apenas um E, de onde vinha isso. Ele não fazia ideia de que isso era um operador do Shell. Estamos falando de um profissional DevOps, que tem lá o um saláriozinho dele, que tem lá na trilha indicado, ó, é para aprender Shell. Mas tirando esse lado. É, eu acredito que uma multidão está sendo a, treinada, e, e aí a palavra é treinada mesmo, viu, Guilherme? Está sendo treinada para entrar no mercado de trabalho dessa área, mas sem uma preparação para que se torne uma pessoa capaz de tomar decisões, de, de pensar criticamente sobre problemas, de resolver problemas com autonomia. Basico, basicamente, o que o mercado pede nessa área, até pela pela grande oferta de mão de obra, a pessoa que seja incapaz, ou que nem tenha vontade de pensar para resolver problemas, que ele seja capaz apenas de ler um manual e o que não der para a pessoa resolver lendo o um manual ou lendo as instruções que um chefe passa, é, a empresa vai e paga muito melhor do que paga esse profissional para que outro venha dar uma consultoria. E aí é, não é uma coisa, é um compromisso regular. Então vale a pena consultar, uma, é, contratar uma consultoria esporádica para resolver pepinos graves como esse. Né? Isso aqui é grave. Né? Mas não é grave, não tem nada de grave. Isso aqui são dois operadores de controle do Shell. Esse primeiro é um operador que nós vimos aqui. Ó. Se a pessoa tivesse uh, consultado um blog do SUDAPT do e esse blog tivesse explicado o que isso aqui é um procedimento e não um comando, da mesma forma que isso aqui também são procedimentos e não comandos, ele saberia que o EE é um operador de encadeamento que condiciona a execução do segundo comando com o estado de saída do primeiro. Enquanto que esse Ezinho sozinho, um E comercial, é um operador de controle que provoca a execução do comando que está à esquerda em segundo plano. Ou seja, é um, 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 um trabalho que vai ser executado que e, e, e gerenciado como um job. Um, e é trabalho mesmo, que é a tradução de job, né? Então está criando o job. E jobs são executados em paralelo. Então é, é, o comando seguinte será executado imediatamente. Como a gente não vai lidar com saídas de dados nem nada, no caso da, de, da, da, da instrução para você subir um servidor, tudo bem, você sobe um, sobe outro e deixa ele de rodando. Depois você vai gerenciar isso com outra ferramenta. Então os dois são, são é, executados ao mesmo tempo. Não há espera para a execução do segundo, porque para eu decidir se o segundo vai ser executado, eu tenho que esperar o primeiro terminar, é óbvio. Então, é, é, aí, aí vem aquela coisa: ele procurou no manual, não no manual do Shell. Ele nem sabia que isso era do Shell. Ele foi procurar no manual do, da ferramenta dele. Isso é caso real, gente, e eu garanto a vocês: acontece o tempo todo. Porque é isso que está sendo produzido graças a ideias como comandos do Linux.